Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Y eso hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Para que te acuerdes tu nada. Sí, sí, sabes que ya de un rato mirándote. Sí, sí, sabes que ya de un rato mirándote. Tengo que bailar contigo. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Despacito, quiero desnudar de beso despacito. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. De las cenas a mi boca, tus lugares favoritos. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que está pensándolo. Levo tiempo intentándolo. No me estoy amándolo. Sabes que tu corazón conmigo está se bamba. Sabes que esa beba está buscando de mi bamba. Beba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar a viaje. Empecemos lento, después salvaje. Selvaje, salvaje, salvaje, después. Lento desposelo, salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Aí te pergunto, pieza. Cadê o sabe? Pieza. Rompecabeça, quebra-cabeça. Essa beleza é um quebra-cabeça. Mas para montar ele aqui, eu tenho a peça. Assim, o passinho, suave, suavezinho. Vamos nos pegando de pouquinho a pouquinho. Mirando-te. Tengo que bailar contigo. Muéstrame el camino que yo voy. Ya. É quase um ya com J e D junto. Aí ya. Ya. E Joboy. Tudo que é com V é B, na verdade. Eles não pronunciam o V direito, olha lá. Ah, louquinhos. Eu tô cantando despacito. Quero respirar tu cuello despacito. Aí eu descobri que era despacito. Quero respirar tu cuello despacito. Porque quando tem dois L's, é tipo como se fosse o LH pra gente. Aí também não fica coelho. Coelho. Fica tipo coelho. Coelho. Aquelas que, nossa, manja muito, né? Aí vai alguém que fala espanhol realmente ver isso aqui vai sentir vergonha. Ai, essa música dá trabalheira pra mim. Que tu mirada já estava amando-me. Ai, se te pido um beijo, vem dá-me-lo. Eu sei que está pensando. Isso, essa parte eu não vou acertar, ó. Nem ó. Estás pensando, levo tempo entendendo. Me estoy andando. Sabes que tu coração comigo tá se bamba. Sabes que essa beba tá buscando de mi bamba. Bem, prueba de mi boca para ver como te sabe. Quero ver quanto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar a viaje. Empecemos lento, después salvaje. Aí se eu conseguisse cantar assim, só que uma velocidade mais avançada, mais rápido, tava tudo bem, só que difícil, né? Eu não nasci na Espanha, né? Muito menos no México ou Porto Rico. Nem na Argentina. Ou seja. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Quando tu me besas com essa destreza, meu carisma limpia com delicadeza. Coloca um pouquinho mais acima, só que o brinco tá cortando muito minha testa. Faz assim, ó, um pouquinho. Então, é que vai pegar o microfone, né? Já tá pegando já aqui, ó.
Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Pronto, toca o violão mesmo. Aperta o negócio de afinador. Aí. Sí, sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Olá, não sei o que é isso. Vou tentar mais uma vez. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Vê aí, bato palma, continuo. Tem algum barulho estranho, deve ter um pássaro ali por ali. Nada. Eu vi um tanque só, mas... Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van perdiendo más. Eso hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído.